There was no need to announce my arrival in that part of town. I'd drawn more than enough attention already. Dando uma loira gelada. Você falou que ia buscar, porra. Foi, falei que vai ser otário aqui três vezes, aí até agora nada. Vai tomando shampoo, rapaz. Vai buscar cerveja cheia. Que porra que eu tô fazendo lá embaixo? Sei lá, os malandros matariam sua mãe por uma trouxa de maconha. Olha a batucada lá no fundo, como me machuca. Tá disparada aí meu coração. Me tremo toda, me arrepio, não fico de bobeira. Caiu no samba com empolgação. Que caralho, acorda, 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 vai, vai, vai! Vou deixar seu corpo pros ratos! Pra fazer! Seu covarde! Chegou a sua vez, filho da puta! Consigo ver o medo nos seus olhos, seu otário! They told me the favelas were full of drugs. Giovanna, charity worker and socialite. Work with the poor and play with the rich. You try to live in two worlds. Eventually you're gonna get your life ripped apart.